Sim. Vou deixar aqui a chave do balneário de estação e ainda estão cá, está bem? Está bem. Está bem? Tudo bem? Eu vou indo, está bem? Cuidado, a gente vai falando, não? Sim. Não, um grande abraço. Está bom? Está bom depois, não? Já, está se vai, está se vai, não. Força aí. Eles falam bem. Vou partir para cima, meus camaradas. Ando muito cansado. Eu preciso de coisa de acelerar os camaradas. Essa aqui, não é? Aqui. Tá bom. Bora, equipa, bora. Olá. O que mais quero? Agora é isso. Vou aproveitar, né? É quando se pode. Agora estamos com o mesmo. Jogo, se há uma equipa de espanhóis. Eu joguei de forma que... Sempre para fazer jogadores já... Como que é, mano? Tudo bem? Tudo bem? Às vezes estou aí na baliza só para fazer o número. Não, mas agora, pá, para fazer um jogo sério, o dia a seguir já não consigo levantar. Tem perna, é? Que é sempre andando à toa. E o guarda-redes até é todos mesmos. Não, o guarda-redes aguenta. Mas se jogar no chão, campo. Se calhar. Uma pessoa redenta. Quando uma equipa não parece ser quanto é que é? 2, 3? 3, 3. Vê quem? Aqui, aqui, aqui. Não, ontem estava a festa. Festa o quê? Deixa eu lá a A minha terra estava semana passada em menos 20. Porra, eu sou da terra do frio, a minha só estava. Eu sou da zona da Guarda, junto ali à Serra da Estrela. Yeah. Também é fria. Mas como. E qual é a zona? É a Ucrânia. É mesmo, mas mesmo. Centro? Sim. Não, não, não é sempre. Há anos. Há anos, tipo, pode ser 5 negativos, 10 na noite. Os 20 já é. 20 é o máximo. Não, o máximo que eu senti 25. Mas esses 25 senti no Moscou. É que é? É fixe, tu, mano. É bem dentro, vejo. Eu não tenho 20. Tiveste fora? Sim, também tive fora. Vamos ter fora com isto. Vamos olhar agora. Tudo bem? Sim, aquilo lá não creio, está. Já está muito mal. Não é para parar tão cedo. Sim. Na minha opinião, aquilo é. Entre. Todos já se viu? Mesmo o quê?
Aquilo, a Crimeia sempre esteve em guerra. Há muitos anos que aquilo é em guerra, né? A Crimeia, aquilo. Sempre viveram lá russos. E eles estão a dividir. Os Estados Unidos está em todo lado. Onde há. E eles? Onde eles podem destacar, estão lá sempre os Estados Unidos. E ele está aí? Eu fui militar, eu tive missões. Estive no Líbano, ali ao lado da Israel, 6 meses. 6 meses em Timor e na Bósnia, 6 meses. Fui militar durante 10 anos, fiz 3 missões. Portanto, sei um bocadinho por aí como é que são as coisas. Só acaba quando vai começar lá. Ou China contra Taiwan, não. Ou outra coisa aqui. Ou então deixar de haver armas para um dos dois, para uma das duas, deixar de vender armas e missões. Tem que acabar. Mas eles estão todos a ter sempre. Porque para lá armas dá dinheiro a essas coisas. Bora. Eu vou lá buscar. Mas vai, daqui nas fotos. Vai, irmão, vamos. Joga, é redonda, pode jogar. É amigável, a vossa equipa não apareceu, por isso juntamos. Vira! Então? Cadê? Ó! Atu! Ei!
Boa! E tu? É o primeiro jogo que eu estou a ver este tempo. Ninguém gosta de tirar. Né? Outros ligam? Sim, pagam logo. Sei, pagas logo a inscrição. Pagas a inscrição, alguns não, pagas a inscrição e pagas calção. Não é só assim, há alguns que tu pagas mesmo e entras no terreno, como todos os jogos pagam, na frente. Sim. O pessoal, como eles vão. Não tem garantia que eles vão aparecer sempre. Na nossa equipa fizemos isso no início, pagámos dois jogos. Os jogadores que não pagam, não vêm no primeiro jogo. Depois eles chegam por não pagar mais. E os outros não gostam. E há muitos deles que não conseguem tirar de uma vez para o segundo gol. Não conseguem tirar. Para mim pode ser, mas há muitos. Eu, por exemplo,
gastar aqueles 5 euros no café. Mas não sabias que ele era. Pois é, então o que é que está no primeiro lugar? Se ele gastar os 5 euros, depois já não consegue beber. É isso. Pensam assim, é um bocado estranho. Então, para ele, o primeiro lugar é só ele. Eles têm que gastar no café para a convivência. E se eles não tiverem dinheiro, não podem ir. Então os 5 euros fazem falta. Mas também é isso para a convivência. Tu vais a jogar aquilo que tu gostas, tu vais. Mesmo depois de alguém, eu por exemplo, nunca tenho. Calma. Mas quando tem, gasta uma vez. É? Às vezes traz 50, 100 euros, ou gasta tudo. Sério? Com os amigos, gasta, bebe, fuma, tudo e acaba. E depois no jogo a seguir já não tem. É assim. Depois não puxa no amanhã. Já está, eu acho que se calhar se arranjar outra alternativa, outras formas de pensar. Não, volta a querer ser feito. O piso não foi mudado, está igual, não está? Está, está igual. Se calhar depois do sua, depois do sua. Não sei assim, né? Eu vou trabalhar daqui, não vou mudar. Para ver se eles chegam antes. Vou tentar também, agora um pouquinho. Ah, é. Faz bem. Agora já não aguento. Já não perdoa. Ainda para ficar na baliza. Aguento. Para se jogar mesmo um jogo sério, dia a seguir, já tenho que tirar férias. Se não, Vai, thank you.
Olha, rixe, mas... Vitel!
Come on, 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 come on
Yeah, Nick, stay, stay, Nick, stay, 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 Thank you.
Inspirat, vom ata. Pregăsim. Pregăsim, vom ata. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Ainda não chegou ninguém da outra equipa? Está dando bom de ar. Ah, ok, ok. Thank you.
Posso dire che sta Obrigado, olha aqui. Olha, já não tem problema. Thank you.